Pessoal, eu quero mostrar para vocês hoje algumas coisas da roça que quase não se veem mais. Entre elas está aqui o moedor de café. E é claro, não poderia faltar o café. E aí, se tratando do nosso café, aqui está também a nossa peneira de taquara ou bateia, que também é usado na roça. Nós vamos moer ao final do nosso vídeo para vocês verem o uso do nosso moedor. Agora eu quero mostrar aqui o pilão. Esse pilão, gente, é claro, é uma réplica de um pilão grande que era usado para socar o café em coco, que fala que é o grão do café antes de ser torrado assim. Então socava-se aqui, depois de seco, logicamente, no terreirão. Aí era socado aqui. Era peneirado nessa peneira ou no outro tipo de peneira, que era a peneira de aço. Aí deixava secar mais um pouco, depois era levado para o torrador e para chegar nesse processo aqui e depois para o moedor. Bom, agora também nós temos aqui a nossa cesta, também de taquara, que é usado para pôr ovos, para pôr uma verdura, para colher um quiabo e afins. Essa bolsa aqui, que é bem antiga, olha, que era usado para fazer compras das coisas que não tinham na roça, como querosene, o sal, o açúcar, quando se era usado o açúcar, porque era mais usado o... a rapadura, falhou agora, a rapadura e o melaço, né? Melaço ou melado. Então, para os itens que não se tinha na roça, aí fazia compra na cidade e levava para a roça. Bom, passa para mim o ralador, Lívia. Aqui. Olha, esse aqui também é o ralador. Põe aí desse lado. Ou ralo, que é usado para ralar o milho. Pega aquela bucha para mim, Lívia. Vamos simular que isso aqui seja uma espiga de milho. E era usado assim, para ralar o nosso milho. Então caía-se aquilo na bacia. E aquela papa que ficava, né, aquele mingau, era usado para fazer a pamonha, o bolo de milho, o curau e outras coisas. Certo, gente? Aqui nós temos o milho vassoura. O milho vassoura era um milho normal, pé de milho normal. Depois era cortado aqui, ó, como vocês veem. Aqui, ó, cortado e posto para secar. Depois, com uma ferramenta, pelo menos o meu pai fazia assim, com uma ferramenta sobre uma bancada de madeira, colocava-se assim aquela ferramenta. Era um pente de pentear a crina do cavalo. Eu não tenho aqui, gente, mas era uma ferramenta que tinha uns dentes e a gente rapava. Sim, rapava para tirar as sementes. Quer focar a semente aqui? Depois disso, então, que era feita a vassoura. Olha aqui a vassoura. Alguns chamam de vassoura de bruxo, mas é a vassoura caipira, gente. Ó. Certo?
Agora a Lívia vem pra cá e eu vou pra lá. Você põe isso pra mim, Lívia. Uhum. Então, seguindo aqui a sequência, nós temos aqui a forma de ferro, usada logicamente para fazer bolo. E dentro está o colorau. Olha aqui o colorau. Esse que é usado para colorir a carne, alguns pratos. Aqui está a semente dele, ó, dentro da caixinha. Olha aqui, eu vou abrir uma para vocês verem. Essa daqui quase não tem. Aqui, ó. Então a semente ia no pilão para ser batida. Logicamente, depois de frita com óleo e fubá numa panela, aí era levado ao pilão para socar e depois peneirava num outro tipo de peneira, ou até mesmo nessa daqui, só que essa aqui eu acho que é muito grossa. Era usada a peneira de aço. E daí então extraía o colorau, que é usado em alguns pratos típicos nossos. Aqui nós temos uma réplica de um tacho de... esqueci o nome? De cobre. Bem lembrado, de cobre. Esses tachos, gente, eram usados para fazer doce de leite, doce de abóbora, sabão e mais algumas coisas. Aqui nós temos um caldeirãozinho de ferro, bem antigo, bem usado, bem enferrujado. E dentro nós temos o amendoim. Olha, vou pegar algumas bagens para vocês verem aqui como é o amendoim. Tem gente que pensa que amendoim dá em árvore. Não é em árvore, gente, o amendoim dá embaixo da terra. Vou abrir uma para vocês verem. Olha, vou abrir mais uma. Mais outra. Olha aqui o amendoim. Quer, Lívia? Uhum. Muito bom. Delícia, gente. Bom, continuando, nós temos aqui a nossa chaleira. Chaleira que era usada para fazer chá ou para ferver a água, para fazer o arroz, feijão, carne. Era uma ferramenta que ficava no fogão constantemente. Então ali deixava-se na última, ou deixa-se na última boca do fogão, cheia de água. E ali aquela água é sempre reformada e fervida, deixa ali para ferver, para fazer o café, para usar nos pratos, nas panelas que forem usadas. Aqui nós temos um outro tipo de moedor, que eu acho que é um moedor de grãos. Pelo menos eu acho que eu usava para moer grãos. Meu esposo falou que é de usar para moer carne também. Mas eu acho que de moer carne é mais próprio esse daqui, ó. E eu quero mostrar, antes de mostrar esse fruto, esse prato de ágata. Quem não comeu num prato desse, gente? E não deixou cair no chão e a mãe ficou brava. Fala a verdade. E dentro dele estão aqui alguns frutos. Quem conhece isso aqui? Isso aqui é o famoso jatobá. Depois eu vou partir um para vocês verem. Não deixa eu esquecer. Aqui um outro caldeirão de ferro. Olha que graça, gente. Usado para temperar feijão. Eu mesma já usei. Muito lindo ele.
Esse também, gente. Esse também era usado para temperar feijão. São dois tipos que existem. Aqui está a nossa cabaça, que era usada para muitas coisas e é usado no artesanato, né? Algumas pessoas usam hoje para fazer artesanato. Eu mesma usei aqui para fazer a cuia, para beber água. É, Lívia? Uhum. Vai água, Cícero? Agora não. E eu acredito que a última coisa, antes de moer o café e de quebrar o nosso jatobá, estão aqui as buchas. A bucha, aqui ela descascada e aqui ela com casca. Essas buchas eram usadas para tomar banho, para lavar louça. É lógico, depois que a gente molha ela, ela amolece, gente. Aqui ela está desidratada. Então precisa hidratar ela para ela amolecer. Ela fica bem gostosa para tomar banho. É boa, que massageia o corpo. Tira bem a sujeira, viu, gente? Ó, eu vou mostrar pra vocês aqui a semente da bucha. Deixa eu ver se sai aqui. Não tem, essa não tem. Mas tem uma sementinha caída aqui. Ó. Olha aqui, ó. Descasquei essa. Olha quanta semente. Tem um monte aqui dentro. Não vou tirar tudo. Ó, tirei a tampinha aqui. E vamos guardar. Agora, nós vamos, com o auxílio da outra cuia, pegar o café. E vamos moer para vocês verem. Tem aqui um pouquinho, ó, que é da outra vez que eu moí. É aqui, gente, eu já tô colocando errado. E a Lívia vai moer pra nós. A Lívia vai pôr uma touca, né, Lívia? Uhum. Ela vai começar a moer pra nós. Não sei se vocês observaram, o café, ele está parte bem torrado e parte um pouco torrado. É, que vai balancear o café. Então vem moer, Lívia. Vai pegar uma colher? Sim. Você não quer levantar? Ela não consegue rodar de uma vez. Quer que eu faça pra você? Isso. Gente, esse é um processo sofrido. Só é pra quem gosta mesmo. Pra quem tem disposição. Imagina fazer isso aqui todas as manhãs para fazer o cafezinho da manhã. Ou fazer todas as tardes para o cafezinho da tarde. Porque geralmente eram moídos na hora. Olha lá o pozinho já aparecendo. Deixa eu moer um pouco agora. Precisa de ginástica? Precisa de academia? Olha aqui, ó. Faz um pouco com o braço. E depois, vira. Faz com o outro. Só que é o contrário agora.
Olha aqui o pó, pertinho da chaleira, esperando para ser coado, né, gente? Então vamos com o cafezinho para vocês verem. E agora nós vamos quebrar. Eu vou quebrar o jatobá e já mostro para vocês. Tá bom? Gente, olha aqui o nosso jatobá já quebrado. Para quem conhece, sabe que ele tem um cheirinho característico e um gosto também. E outra coisa, gruda na dentadura, viu, gente? Tem um carocinho aqui dentro, ó, que você tem que tomar cuidado para comer. Lívia? Não. A Lívia já não fez cara boa. Muito bom. Cícero? Então é isso, gente. Agora eu vou coar o café pra finalizar o nosso vídeo. Mas eu mostro pra vocês o café coado, beleza? Bom, pessoal, muitos aí sabem que Madalena não gosta de tomar café, por incrível que pareça, ela faz um café muito bom, gostoso, no ponto, mas ela não gosta de tomar, então eu vou tomar no lugar dela, ok? E esse vídeo simples, que traz para nós, né, resgata algumas coisas que vocês viram aqui, eu espero que traga para vocês muita saudade e coisas boas do passado. Aí vocês deixam like, vocês compartilham, vocês comentem para ajudar a gente. E, logicamente, se puder compartilhar, nós vamos ficar muito agradecidos. Ok? Agora vamos ao café. Não esqueça de ativar o sininho, gente. Muito e bom, de se inscreverem também. Gosta. Para quem gosta mesmo, porque eu não gosto. Tem gente que não sabe o que tá perdendo.